de meia hora de palestra. Então, por exemplo, eu estava fazendo meditação aqui. Quando nós estamos no mundo sem pertencer ao mundo, nós temos que fazer uma vida meditativa, não horas meditativas. Então, as pessoas às vezes falam que... elas dizem que é muito profundo o ensinamento, isso e aquilo, né? Porque é só terminar a palestra, a pessoa fala assim, bom, então ela volta no hipnotismo outra vez. Não é assim que tem feito? Na época eu fazia a palestra semanais em Campinas, as pessoas ficavam esperando ter uma casa lá que a gente ficava utilizando. E antes que eu chegasse, as pessoas tinham um assunto. Eu chegava e mudava o assunto geral. Depois, na hora que a gente ia embora, eu escutava os assuntos e voltava para os assuntos gerais. É evidente que os assuntos todos são assuntos, né? Mas quem entrar nisso aqui para valer, ela não vai poder mais conseguir viver, se quiser resultado, como um mortal comum mais. Precisa de experiência, né? Então, a forma de fazer isso é vida meditativa. Pode ver, todo esse pessoal que escreveu algum tema sobre isso, qualquer um, não são pessoas que pegam 5 minutos por dia para meditar e mais 10 para falar sobre isso. É vida meditativa. Vida meditativa. Então, o que significa? Nós estamos na rua, nós estamos aparentemente na rua, em consciência não. Se não for feito um hábito nesse sentido aí, porque eu não gosto de ver as pessoas se enganando, tá? Com a forma que levam a culpa das pessoas e culpa de vários ensinamentos. Que colocam a pessoa como um mortal estudando a verdade. Né? Então existe um mortal que ele vem aqui, pega uma apostila, ele vem aqui e vê alguma coisa sobre ele. Espiritualmente falando, ele vai tentar, quando chegar na casa dele, arrumar uma horinha depois para meditar. Tudo isso aí é tudo ótimo. Isso aí. Só que o resultado vai ser desse tamanhozinho. Porque o resultado é proporcional à busca. Agora, a busca é proporcional a saber que a busca não existe. Porque nós já somos o ser. Então, quando a gente vive isso, é um hábito isso, vai ser um hábito. A pessoa não é mortal, tá vivendo como mortal, que é muito mais difícil. Já habituado com isso, não é? A gente não vê todo dia a gente falar que foi no velório não sei de quem aí, viu na televisão que morreu não sei quem. Então, foi habituado com a ilusão, então é muito mais fácil nós ficarmos habituados com a verdade. Não é isso? Tudo é questão de hábito. Se nós estivermos habituados com a verdade, nós estaremos repetindo as palavras de Cristo e não as palavras de discípulos. Quando alguém falar, não sei quem morreu, a resposta do Cristo qual foi? Deixai os mortos enterrarem seus mortos. Não cabe mais na consciência de quem estuda isso aqui acreditar mais nessa ilusão. Tá? Não cabe mais. Agora, é evidente que a grande massa não está um pingo interessado nisso, né? Eu divulgo isso aqui, segundo o artigo do Google Smith, eu divulgo em materiais nossos lá. Saem, por exemplo, centenas disso aqui. De cada centena que sai, liga um ou dois lá. Tem gente pensando até que esse Google Smith trabalha na firma. Tá ligado aquele espaço ele lá. Mas tem um que trabalha lá. Tem um que é o Eu Sou, né? É. Então, as pessoas, de cada 100, os dias que nós entregamos isso, tem pessoa que vai até fazer leãozinho, ou chegou uma coisa de rascunho, né? E tem outros que vão pegar um negócio desse aqui e descobrir o que está sendo dito aqui. E se ela percebeu o que foi dito, ela não vai conseguir mais viver como mortal. Eu sempre achei um absurdo uma pessoa pegar um ensinamento espiritual e viver como mortal. Eu nunca aceitei isso pra mim, né? Então, o que eu não aceito pra mim, eu passo como o ideal. Cada um vai resolver o que quer da vida, né? Esse texto aqui, saiu depois de horas de meditação.
Então, até que eu fui ler com calma o que aconteceu por aqui, foi da meditação. Né? Então, aqui está dizendo o seguinte. Quando lemos na Bíblia que as coisas vistas procederam das não vistas, Hebreus 11, 3, podemos entender as palavras de Jesus. Não vos deixarei órfãos, voltarei para vós. Tanto Jesus como os discípulos eram coisas vistas. Não eram? Então, a frase de Hebreus está dizendo que antes que os discípulos de Jesus fossem vistos, as coisas não vistas já procediam. Né? Então, o que interessa para nós, ficamos descobrindo aqui, que antes que Abraão existisse, Jesus já era. Essa informação era bastante interessante para ele, né? Não era? Quando ele descobriu, nós temos na Bíblia que Jesus foi crescendo, ganhando sabedoria, em graça, sabedoria, e tem essa citação. Depois que ele adquiriu essa graça e sabedoria em Jerusalém, ele descobriu que antes que Abraão existisse, ele existia. Então, a onisciência existia antes de ele adquirir a sabedoria. Não é isso que está dizendo? Se antes que Abraão existisse, ele descobriu que ele já existia, então, o que era aquele conhecimento que o Jesus carnal foi adquirindo em Jerusalém? Ninguém tinha pensado nisso, né? Hã? Tem uma passagem da Bíblia, pode procurar lá. Está dizendo lá, Jesus foi crescendo em sabedoria e em graça. Estou perguntando o seguinte, como que ele pode ter crescido em sabedoria e graça se antes que Abraão existisse, ele descobriu que ele já tinha onisciência? Ele era o primogênito de todas as criaturas, né? Cristo. Então, antes que Abraão existisse, que Abraão veio antes dele. Então, mas o Espírito de Jesus era anterior. Então, e a sabedoria, onde é que estava? No Espírito anterior ou não? Bom, a sabedoria... Gente, ele foi evoluindo mesmo depois da encarnação. Tá. Então é aí que eu quero chegar. Exatamente nesses verbos aí. Porque se na hora que ele cresceu, adquirindo sabedoria. Quando ele adquiriu a sabedoria máxima, ele descobriu que aquela sabedoria máxima ele tinha antes de ter adquirido a sabedoria, que era antes que Abraão existisse, o que está dizendo aí? Que essa sabedoria dentro de um plano humano é tudo ilusão. É isso que está dizendo. Tudo ilusão. A pessoa chega aqui e lê, olha, hoje eu aprendi mais que esse texto aqui. É ilusão. Por quê? Porque antes que esse texto existisse, as coisas não vistas procederam. Então a onisciência, ela é a realidade da nossa sabedoria hoje. Ninguém vai adquirir a onisciência lendo isso aqui. Entendeu? Tem gente que vai ler isso aqui, vai achar que aprendeu alguma coisa. Como estava dizendo, eu fui ler o que estava escrito aqui depois que eu fiz a meditação. Como é que isso aqui sabia o que está aqui? E depois eu estou falando que eu fui ler o que está escrito aqui. O que, que é sabedoria e o que, que é ilusão? Então, eu continuei assim. Se nós estamos aqui sendo vistos, é porque procedemos do Espírito, do Verbo de Deus. Por isso nós estamos sendo vistos. Isso é a palavra da Bíblia, né? Tudo que é visto procedeu das não vistas. Não visto é Espírito. Né? Então, todos nós estamos vistos porque existia antes os não vistos. Quais eram os não vistos? É. Não. Nós, né? Não. Agora, quem que disse que nós agora somos vistos? É a ilusão que diz que nós somos vistos? É a ilusão? Então, o ser que nós somos não vistos,
né? Antes que aparecesse a visão do ser, é o nosso ser, não é? É ou não é? É. Então, onde que apareceu essa coisa vista? Deus é onipresente? É. Onde que apareceu a coisa vista? Em Deus? Apareceu em Deus? Não. Alguém está me vendo aí? Quem está me vendo, hein? Todo mundo está vendo? Manifestação de Deus. Eu tenho que estar me vendo. Estão me vendo? Hein? Pelos olhos humanos, sim. Olhos humanos estão me vendo? Estou. Então, o ser que procedia antes do visto não estão vendo? Não. Hã? Não. Não estão me vendo? Não. Tá. Não.